Olá, boa noite. Divulgado hoje o calendário para o pagamento do IPVA com desconto. A novela do 13º. Governo envia para a Assembleia novo projeto para parcelar o pagamento dos servidores do Executivo. ONG que distribui sopa para a comunidade carente da capital está com as portas fechadas há 2 semanas. Dizer, mãe que chegou aqui chorando, que não tem nada para dar para seus filhos, né? Muitas vezes não tem nem roupa. Sábado que a gente não fez, eu tive por aqui e tinha em torno de 7 moradores de rua sentado ali, né? Aquilo ali te dá, assim, o teu coração fica partido, né? Que tu não tem aquilo para dar. A festa da torcida gremista com a vitória nos Emirados Árabes. E no norte do estado, a decoração de Natal, que também serve de alerta para os perigos do trânsito nesta época do ano. O panorama está começando. O Grêmio estreou com vitória no Mundial de Clubes. Em Al Ain, nos Emirados Árabes, o tricolor gaúcho venceu por 1-0 o Pachuca do México. O jogo foi tenso e só se definiu na prorrogação. Aqui na capital, os gremistas acompanharam a partida, claro, tanto na arena do Grêmio quanto nos bares da cidade, que abriram antes da hora habitual para receber a torcida. A repórter Clarissa Lima foi conferir essa comemoração. Boa noite, Dalva. Boa noite a todos. E o Grêmio está na final do Mundial de Clubes. Um gol de Everton no primeiro tempo da prorrogação garantiu a classificação. Como vocês podem ver, a festa é grande aqui neste bar da Cidade Baixa, onde centenas de torcedores gremistas comemoram essa importante vitória. Eu vou tentar conversar com algum deles aqui dentro do possível, porque a euforia é muito grande. Depois de tantos sentimentos de angústia e preocupação, finalmente os gremistas respiram aliviados. Vem comigo. E essas lágrimas, eu conversei contigo antes, muita emoção. É alegria, velho. Era só um gol. Eu estou nesse momento. E vamos acabar com o planeta. Pra sábado, como é que tá a expectativa pra sábado? É loucura, é loucura, é loucura. Loucura demais. Isso aqui é amor. É amor. Então tá, muito obrigada. Como vocês podem ver aqui, o torcedor bastante emocionado. Vamos acompanhar mais um pouquinho a festa dos tricolores, que estão nesse momento cantando o hino do Grêmio. Não poderia ser diferente. O tricolor pode jogar ou com Al Jazeera ou com Real Madrid. É com vocês aí do estúdio. Ok, Clarissa, tá aí então a festa da torcida gremista, que está na expectativa agora para essa grande final no sábado. Agora vamos mudar um pouquinho de assunto? Foi anunciado o calendário de pagamento do IPVA 2018, que começa amanhã. A estimativa da Secretaria da Fazenda é arrecadar R$ 2,360 bilhões com o tributo no próximo ano. A forma de cobrança do IPVA mudou e o governo não vai enviar por carta. Agora, será exclusivamente por e-mail. O motorista deve se cadastrar no site. A outra opção é acessar a página do Detran. Para quem tem direito ao desconto do Bom Motorista e Bom Cidadão, o abatimento será de, no máximo, 24,73% para pagamento até 2 de janeiro. O desconto é inferior ao do ano passado. Essa redução no desconto decorre basicamente da redução da inflação. Como o desconto máximo é composto por 3 fatores, né? O desconto pela antecipação, que corresponde aos 3%, mais a não aplicação da correção monetária de acordo com a variação do OPF, mais desconto bom motorista, que não houve variação, e o desconto bom cidadão, que também permanece igual, a única variação que nós temos diz respeito à inflação. O imposto pode ser pago em cota única até o último dia útil de janeiro,
com desconto de 3%. Até o dia 28 de fevereiro, de 2%, e até 29 de março, de 1%. O parcelamento entre janeiro, fevereiro e março segue os mesmos percentuais de desconto. Já entre 2 e 23 de abril, a quitação do imposto fica sem abatimento e o vencimento é organizado conforme o final da placa. No site, é possível... O prolongamento do ano letivo. A Secretaria da Educação pretende verificar com as universidades a possibilidade de prorrogar o período de matrículas. É para que os estudantes que só vão terminar o ensino médio entre fevereiro e março também possam ingressar sem problemas no curso superior. Professores e funcionários das escolas estaduais retomaram as atividades ontem após uma greve de 3 meses. A Escola Técnica Ernesto Dornelles, no centro de Porto Alegre, a adesão à greve foi atípica. Durante os 94 dias de paralisação do Magistério Gaúcho, os professores do ensino técnico continuaram dando aulas na quase totalidade. Já no ensino médio e politécnico, a adesão foi próxima a 100%. Com a volta às aulas na segunda-feira, a direção da escola aguarda orientações da primeira coordenadoria de educação para estabelecer o calendário de recuperação. Hoje pela manhã, na Secretaria Estadual de Educação, as 30 coordenadorias regionais estiveram reunidas para começar a elaborar o novo calendário. Segundo a SEDUC, das 2.545 escolas estaduais, cerca de 2.000 devem concluir o ano letivo até o dia 22 de dezembro. Onde a greve foi parcial, o calendário deve ir até meados de janeiro. A preocupação maior é com as escolas onde a adesão à greve foi total. Uma quantidade de escolas, em torno de 50, depois reduziu para 35, ficaram um longo período em greve total. Essas, então, não há o número de dias ainda letivos a serem recuperados, além das horas. Essas, muito provavelmente, teremos aulas ao longo do mês de janeiro e algumas também no mês de fevereiro. Segundo o secretário, a instituição vai tentar um acordo com as universidades sobre o ingresso dos alunos aprovados no Enem ou vestibular e que, porventura, ainda não tenham concluído o ensino médio até o momento do ingresso na universidade. Nós temos uma ação junto à secretaria, que está acontecendo também com as coordenadorias regionais nas diversas universidades do estado, para pedir um entendimento, para pedir uma compreensão que essas universidades retardem, se for o caso, né, nesses alunos que ainda não terão o ensino médio concluído até o final de fevereiro, para o recebimento desta documentação. Em casos isolados, se houver, talvez nem aconteça isso, de ter uma necessidade de ainda no mês de março ter o término do ensino médio em algumas escolas do estado do Rio Grande do Sul, o que talvez aconteça é de que esse aluno só vá poder ingressar na universidade a partir do segundo semestre. Pela Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, o ano deve ter 200 dias letivos, com 800 horas-aula no ensino fundamental e 1.000 horas-aula no ensino médio. Depois da greve, uma das reivindicações do CEPER segue sendo o pagamento do 13º em dia. O funcionalismo estadual, que preferiu não optar por empréstimo bancário, está recebendo este mês a última parcela do salário extra de 2016. E este ano o problema deve se repetir. Na Assembleia foi protocolado hoje o projeto que permite aos servidores receber o 13º recorrendo a empréstimo. Veja no resumo de notícias desta terça-feira. A intenção do governo é que os deputados votem a proposta na próxima semana. Se os funcionários não quiserem recorrer à rede bancária, o pagamento virá em 12 parcelas mensais a partir de janeiro, com indenização de 1,42% ao mês. CUT e centrais sindicais realizaram protesto hoje na capital contra a reforma da Previdência. Desde as 5 horas da manhã, manifestantes se reuniram no saguão de embarque do Aeroporto Internacional Salgado Filho e distribuíram panfletos aos passageiros e funcionários das empresas aéreas.
eles alertam sobre os prejuízos que a reforma previdenciária pode trazer aos trabalhadores. O PIB do estado teve variação nula no terceiro trimestre de 2017, na comparação com o mesmo período de 2016. Os dados foram divulgados hoje pela Fundação de Economia e Estatística. O desempenho da economia gaúcha entre julho e setembro é resultado da combinação de crescimento nos serviços e da queda na agropecuária e na indústria. Os vereadores de Caxias do Sul acolheram o pedido de impeachment do prefeito Daniel Guerra, do PRB. Foi o terceiro pedido encaminhado este ano. Por 18 votos a favor e 4 contrários, os parlamentares de Caxias do Sul aceitaram as denúncias de infrações político-administrativas, crimes de responsabilidade e improbidade administrativa, aprovando a abertura do processo de impeachment do prefeito Daniel Guerra. Com a decisão, foi criada uma comissão processante constituída por 3 vereadores escolhidos por sorteio. Eles vão analisar as argumentações e encaminhar um parecer em 90 dias. Durante o período, o prefeito continua à frente do município. E a Assembleia Legislativa quer agilizar as votações nos próximos dias. O esforço dos deputados estaduais começou hoje e vai continuar na próxima semana. Esta terça-feira, o Legislativo alterou os horários por causa do jogo do Grêmio no Campeonato Mundial de Clubes. A reunião de líderes foi antecipada para as 10 horas da manhã e a sessão extraordinária começou às 11 horas. 29 matérias estavam prontas para a votação. Nós temos uma concentração aí, um entendimento dos parlamentares, deputados e deputadas, de fazer um esforço a mais nessa reta final de ano para que possamos apreciar preferencialmente agora nessas sessões assuntos menos polêmicos, mas que são importantíssimos para regiões, para os parlamentares, que são iniciativas individuais deles. Entre as proposições do Executivo em regime de urgência que trancavam a pauta de votações, foram aprovadas as referentes à doação ou alienação de imóveis e à transferência de trechos de rodovias a municípios. Amanhã deve ocorrer uma nova sessão extraordinária, com início às 11 horas da manhã. Depois do intervalo, vamos mostrar a influência da tecnologia no desenvolvimento infantil. E ainda nesta edição, quem oferece solidariedade agora pede ajuda. ONG, que distribui sopa para a comunidade carente da capital, está de portas fechadas há 2 semanas por falta de doações. A gente mostra daqui a pouco. Hoje é o primeiro dia da Mostra Artística das Escolas Preparatórias de Dança de Porto Alegre. 200 jovens e crianças da rede municipal de Porto Alegre se apresentam agora no palco do Teatro Renascença. E quem está lá é a repórter Simone Feltes. Boa noite, Simone. Boa noite, Dalva. 200 estudantes são os que vão passar por aqui, por essa mostra. Mas desde o início do projeto, em 2014, são mais de 1.500 jovens e crianças que participam direto nas escolas, numa parceria entre a Secretaria Municipal da Cultura, a da Educação e o Centro Municipal de Dança. Com a gente, o Ayrton Tomazoni, que é o coordenador. Explica pra gente o que que traz essas crianças pro palco hoje. Pois é, um projeto que a gente tem muito carinho, porque oferece alternativa gratuita e democrática de acesso à arte, com aulas que vão de diferentes gêneros, danças urbanas, balé, danças folclóricas, jazz, que permite a essas crianças e jovens desenvolver todo o seu talento e a sua potencialidade na dança. Ayrton, e o dia de chegar no palco, de ter o pai, a mãe aqui acompanhando, a gente vê a vibração da galera quando termina. É que envolve toda a comunidade, né? Porque além do aprendizado da dança, é uma forma de desenvolvimento social muito importante, né? Essas escolas são em bairros da periferia, de alta vulnerabilidade, então é a oportunidade dessas crianças estar desenvolvendo atividades que podem projetar um futuro
né, diferente para elas. E é importante dizer que são 5 escolas da rede, eles fazem esses projetos preparatórios para dança num contraturno escolar, 15 horas para cada grupo aprender, e tem chance, tem talentos que estão sendo descobertos? Sim, inclusive a gente no ano passado teve que criar a Companhia Jovem de Dança, que eles passam a trabalhar com os bailarinos profissionais da Companhia Municipal de Porto Alegre, onde eles recebem aulas, orientação para os ensaios, são coreografados e já puderam dividir o palco com profissionais da dança, com a OSPA tocando para eles. Então, realmente, é muito transformador isso para toda uma comunidade. É muito legal e está feito o convite. Amanhã também tem a mostra aqui no Teatro Renascença, a partir das 19 horas, e a entrada é franca. Depois a gente volta, viu, Dalva, com mais imagens daqui para o nosso telespectador. Com vocês por aí. Obrigada, Simone. Combinado. E você consegue imaginar um mundo sem internet hoje em dia? Difícil, né? No trabalho, em casa ou na escola, as novas tecnologias oferecem inúmeras possibilidades e também estão mudando a forma como trabalhamos, nos comportamos e aprendemos. Na casa da Débora e em tantos outros lares, é assim. Diferentes gerações de olho no telefone ou no notebook. Mas aqui, celular só a partir dos 10 anos, idade que a Antônia completa hoje. Eu gosto muito de ouvir música, de olhar os youtubers, de jogar. São muitos interesses reunidos em uma única ferramenta. Mas para ter acesso a ela, são estabelecidos limites. Contanto que eu estude, eles, né, olham minhas notas, eu também faço vôlei, então não toma tanto meu tempo usar o celular, mas tem limite, né? Não pode usar o tempo inteiro a internet, eles têm outros compromissos com as atividades da escola, eles têm um tempo de leitura estabelecido, têm o tempo da tarefa. Também a gente procura incentivar que eles pratiquem algum tipo de esporte. Então, isso é levado em consideração e é cumprido, né? Não é só combinado, mas também é cumprido. Um estudo do Comitê Gestor da Internet no país mostrou que 91% dos jovens de 9 a 17 anos que usam a internet acessam pelo celular. Há 5 anos, eram 21%. Por isso, o debate sobre o uso das tecnologias continua e abrange a casa e a escola. Nesta aqui, os alunos utilizam plataformas de educação e tablets no dia a dia. Na verdade, eles são nativos digitais, é meio intuitivo o uso da tecnologia para o lazer, porque desde muito pequenos eles são expostos à tecnologia como forma de lazer, com vídeos, com jogos. Acho que o papel da escola é usar toda essa habilidade que eles têm, se aproveitar dessa habilidade para transformar isso em algo que eles possam usar efetivamente para construir conhecimento. Tem algumas coisas que a gente conhece pela internet, né? Por causa que, às vezes, tem uma coisa tipo assim, ó, um trabalho, e daí tu quer conhecer mais, daí tu pesquisa lá e acha. Geralmente, para tema, a gente usa o Adapta, que nos auxilia com estudos, e para pesquisas, a gente pesquisa em Wikipedia e essas coisas, mas na base da digitalização, da tecnologia. Nesse contexto, a responsabilidade do professor aumenta, pois ensinar a filtrar as informações também é essencial. Eu peço ajuda para os meus pais para ver qual é o site mais confiável, assim, porque tem muito site que mente. Então, nunca se sabe qual é que está falando verdades e qual é que estão falando mentiras. Então, fica meio difícil. A gente tem esse cuidado também, né? Não são qualquer sites que eles podem acessar aqui na escola, né? Então, sempre sob o nosso olhar, a gente poder fazer bom uso disso, né? Que é um instrumento maravilhoso, é uma ferramenta maravilhosa. A gente só precisa ter esse cuidado. A gente não pode simplesmente jogar um aluno para uma pesquisa no Google, porque a gente sabe que existem informações à disposição, mas nem todas são adequadas para a idade, ou tem uma linguagem adequada, ou inclusive nem todas têm uma veracidade científica. E para avaliar as vantagens e desvantagens dessa relação intensa dos jovens com a tecnologia, nós conversamos aqui no estúdio com o psicólogo Ivan Pinto. Boa noite, Ivan. Seja bem-vindo ao Panorama. Muito obrigado.
A internet, a gente viu aí na matéria, pode ser uma boa aliada na educação. Mas quais os limites, os riscos a que os pais devem ficar atentos para prevenir problemas? Na verdade, nós temos que monitorar sempre os nossos filhos em relação a isso, porque há sempre muita informação na internet e elas muitas vezes não são precisas. Então, tem problemas de pedofilia, tem problemas de autoflagelo, tem problemas relacionados à anorexia, enfim, muitas situações. E também para as crianças, muitas coisas que não são adequadas para a idade delas. Então, tem que se avaliar isso para ver o que realmente a criança está assistindo. E como é que os pais devem fazer para monitorar as crianças? A gente sabe que existem até alguns softwares espiões, por exemplo, mas isso não é o mais recomendado. Por quê? Porque quebra a confiança. Eu acho que o pai e a mãe têm que construir com a criança uma relação de confiança para poder saber o que ela está fazendo. Então, é um acompanhamento de perto, que com certeza, a partir de uma amizade que se tem com as crianças, poder saber o que elas estão fazendo. E também limitar a questão do tempo. A criança não pode ter tempo ilimitado na internet, que isso realmente não vai dar certo. Quais os prejuízos do uso excessivo, muito tempo na frente do computador, o celular, aí na internet, usando as tecnologias? O estresse. Sem sombra de dúvida, uma criança vai se estressar, ela vai ter insônia, ela vai ter problemas de visão, ela vai ter problemas até inclusive cognitivos. Ela não pode ser exposta o tempo inteiro à tecnologia, como acontece muitas vezes, que muitas crianças ficam com insônia porque elas são muito estimuladas pela internet. Uhum. Então, com certeza vai gerar problemas de saúde importantes, inclusive até depressão em alguns casos. Quando bem utilizada essa tecnologia, a internet, que tipo de vantagem pode trazer aí para os pequenos e adolescentes, não tão pequenos assim? Entretenimento, interatividade, né, sem dúvida, informação. Então é muito importante, é um meio muito bom, só que como todas as coisas na vida, precisa ser bem utilizado, sem dúvida, senão acaba gerando problema. Tem alguma idade, assim, que se deve evitar o contato com essas tecnologias? Começar mais tarde é melhor? Existem estudos que falam sobre isso? Qual é a avaliação? Existem estudos, mas eles são um pouco contraditórios ainda, porque é tudo muito recente. Não se sabe muito bem qual é a influência que a internet vai desenvolver nas pessoas, nas crianças especialmente. Então, é importante que elas tenham acesso à tecnologia na medida em que elas tenham um pouco mais de maturidade, que seria ali por volta de 5, 6 anos e em diante. Antes é celular mesmo para joguinho, coisa assim, mais básica. Agora, internet mesmo, nós precisamos que a criança já tenha uma noção melhor, já saiba ler e tudo, e os pais possam monitorar melhor o que está acontecendo. E para a gente encerrar, quais as dicas que você dá para os pais de como conversar com os filhos para alertar sobre os perigos das redes? O principal ponto que eu destaco nesse sentido é que o pai e a mãe tenham essa confiança das crianças, ou seja, nós precisamos de interações fora desse espaço da internet, não é ali que se constrói isso. Nós vamos construir isso na relação como um todo, na brincadeira, em fazer atividades junto com a criança, fora dali, para que a criança possa contar com o pai e a mãe como um aliado e não como alguém que está unicamente monitorando algo para policiá-la. Então, é fora da questão da internet que se constrói essa condição de poder acompanhar o que está acontecendo. Certo, Ivan, muito obrigada aí pelas orientações e dicas que você trouxe pra gente. Obrigado. Uma boa noite, até a próxima. Boa noite, até. E falando em tecnologia, você que assiste a TVE em Santa Cruz do Sul, na região central do estado, a partir de amanhã vai poder acompanhar a nossa programação com muito mais qualidade de imagem e som. Mas é preciso ter um conversor ou uma televisão preparada para receber um novo sinal. A TVE Digital está disponível no canal 55.1. Antes, então, né, não esqueça de fazer uma busca aí de canais. Mas Santa Cruz do Sul não é a única cidade gaúcha que vai trocar o analógico pelo digital. Em 31 de janeiro de 2018, o sinal analógico será desligado em mais de 100 municípios do estado. Hoje, o presidente da Agência Nacional de Telecomunicações, Juarez Quadros, esteve na capital para falar sobre essa mudança. Aquele chiado comum das televisões mais antigas tem data para acabar, 31 de janeiro de 2018. Em 107 municípios gaúchos, onde vive mais da metade dos habitantes do estado, o sinal analógico vai ser desligado para dar lugar à TV digital. A imagem e o som do sinal digital são superiores ao sinal analógico, né? Então, a televisão brasileira é uma das melhores do mundo. Então, na hora em que tem mais qualidade em função do sinal digital,
mais qualidade, então, na imagem e no som. Quem não tem TV digital pode receber gratuitamente o kit de instalação. Para saber se tem direito, é só ligar para 147 e agendar o recebimento. Foi o que fez a Paula, que não teria como comprar o kit, que custa entre 150 e 200 reais. Achei interessante eles ajudar. Os kits são financiados pelas operadoras de telefonia, que vão poder usar o espectro analógico para melhorar a qualidade da internet via celular. Quem recebe o kit já assiste a uma pequena palestra sobre a instalação. O conselho que eu dou, por causa da própria violência que está, o pessoal está, né, tá, a coisa está brava, vocês fazerem a instalação dentro de casa. É a melhor coisa. E a qualidade fica a mesma? Maravilhosa. A qualidade é uma TV que está dizendo o nome, né? Digital. Hoje foi entregue o kit número 315 mil aqui no estado. A meta é chegar a 480 mil. A Márcia tem duas TVs de tubo em casa. As netinhas reclamavam. Eu vou estar chovendo na TV. Eu disse, não, espera. É o fim do chuvisqueiro. É o fim do chuvisqueiro. Depois do intervalo, uma ONG que distribui sopa para a comunidade carente precisa de doações para reabrir. E ainda, o colorido de Natal em uma rodovia do norte do estado encanta os motoristas e também serve de alerta para os perigos do trânsito. É em instantes. E hoje o dia foi de tempo firme em todo o estado. Previsão que se mantém para amanhã, como a gente vai ver agora aqui no mapa. A quarta-feira vai ser mais um dia de sol e calor no Rio Grande do Sul. Isso porque uma massa de ar seco continua atuando. A diferença em relação a hoje vai estar nas temperaturas, que sobem muito mais. Em Porto Alegre, dia escaldante, com máxima que chega aos 37 graus. No norte, os termômetros vão marcar entre 18 e 34 graus em Erechim. E Santa Cruz do Sul deve registrar uma das temperaturas mais altas do estado, quase 40 graus. É o verão chegando com força. Mas o que também ganha força nessa época do ano é a solidariedade. Por isso, a gente vai mostrar o trabalho de uma entidade que precisa de ajuda para continuar distribuindo uma sopa nutritiva a pessoas carentes. Para manter a generosidade na Vila Tronco, região leste da capital, os voluntários pedem doações de carne e verduras. Panela cheia. Só em foto. No mundo real, a situação é outra. A ONG Belém, que costumava distribuir pratos de sopa à comunidade da Vila Tronco, na capital, deve chegar à sua segunda semana de portas fechadas. É que o movimento na cozinha não é mais o mesmo. Juntas, essas três panelas alimentam mais de 350 pessoas todo sábado. Mas a escassez de alimento enfrentada pela ONG pode pôr fim a um sonho de 25 anos. Essa voluntária está na ONG desde sua fundação e se emociona ao lembrar das histórias de quem tem fome. Tem mãe que chega aqui chorando, que não tem nada para dar para os seus filhos, né? Muitas vezes não tem nem roupa. Sábado que a gente não fez, eu tive por aqui e tinha em torno de 7 moradores de rua sentado ali, né? Aquilo ali te dá, assim, o teu coração fica partido, né? Que tu não tem aquilo para dar. E eles estavam ali esperando a sopa nesse sábado. Com poucos ajudantes, a ONG precisa se virar nos 30 para atender a comunidade. Até moradores de outras regiões procuram o grupo em busca de um prato de comida. Este voluntário faz um apelo para quem puder ajudar. Eu peço mais é carne, porque o osso, as pessoas, sabe, às vezes vão lá e trazem só o osso. E o pessoal sente necessidade, né? A gente faz, bota carne até desmanchar. Aí é batata, é repolho. São coisas que mais engrossam a sopa, né? Interessados em ajudar a ONG Belém podem entrar em contato pela página no Facebook. A organização também aceita doação em dinheiro. Espírito natalino aliado à segurança no trânsito. Quem passa a noite pela RS 135 em Erechim e Passo Fundo está tendo, neste fim de ano, uma grata surpresa. É que a Polícia Rodoviária aproveitou o Natal para dar um colorido especial ao prédio do pelotão. Ao mesmo tempo, faz um alerta aos motoristas. A reportagem é da TV Bom Dia, nossa parceira na região norte do estado.
De fora, parece mesmo a casa de Papai Noel. Mas calma, acredite, este é o posto do pelotão do Comando Rodoviário da Brigada Militar em Erechim, que fica às margens da ERS 135, uma das principais rodovias do Alto Uruguai, e que faz a ligação entre as cidades de Erechim e Passo Fundo. Quem passa por aqui, principalmente durante o período da noite, fica impressionado com a beleza do espaço, que foi transformado com o objetivo de lembrar os motoristas que o Natal chegou. E também que este é um período de movimento nas estradas e é preciso muito mais atenção. Tudo para comemorar um Natal em família. A iniciativa, construída através de uma parceria entre engenheiros e arquitetos da cidade, também contou com o apoio da prefeitura, que doou as luzes. E olha quem chegou para ver como ficou esta obra. Sim, ele mesmo, o Bom Velhinho. Feliz Natal, pessoal! Em nome do Comando Rodoviário da Brigada Militar, um feliz e abençoado Natal a todos, principalmente quem roda nas rodovias do nosso estado do Rio Grande do Sul. Feliz Natal! E o panorama termina aqui com esse clima natalino. A gente encerra o programa com as imagens do Festival de Dança das Escolas Municipais no Teatro Renascença, em Porto Alegre. Voltamos amanhã para falar sobre os desafios da gravidez tardia. Você fica agora com o Debate TVE. Uma boa noite e até amanhã.